Olá, pessoal. Tudo bem? Eu queria mostrar aqui, eu tô fazendo uma compra no Mercado Livre e escolhi lá a pix. Eu achei que ia receber um númerozinho ou telefone ou e-mail ou CPF, CNPJ, qualquer coisa assim. Mas eu recebi um QR Code. Certo? Eu posso vir aqui, ó, pagar QR Code. Aqui, ó. Hum. Ó, já identificou. Ah lá, o valor lá, PIX, não sei o que. O valor que eu vou comprar. Certo? Então, você pode... Seu alfanumérico, né? Que é seu e-mail, telefone, CP, CPF, CNPJ. Ou uma sequência de números alfanumérico, sem nenhum relacionamento. Ou você pode colocar... Um QR Code e aqui eu vou pagar, né? Quer continuar a pagar? Bom, aí não interessa muito o que eu estou comprando, né? Mas é só para mostrar como é que funciona. Eu gostei muito. Mais uma vantagem. Pix, obrigado, viu? Agora deixa eu pagar aqui que eu preciso muito disso, né? Ah não, vou dizer, eu tô comprando uma câmera 360 porque eu acho que os meus avós estão sendo maltratados pelos cuidadores e eu tô precisando de uma assim, de, de uma certeza dessa situação, entendeu? Até recomendo pessoal aí, né? Que tem idosos, pais, avós, bisavós, é, que você sente que tem alguma coisa errada, que mudou o comportamento dessas pessoas Pensa nisso, tá? Valeu. Fui. Que assim não dá, né?